apresentar-se diretamente no tatame 2, categorias com os códigos 121, 122 e 123. Categorias com os códigos 121, 122 e 123. Apresentar-se diretamente no tatame 2. Apresentar-se diretamente no tatame 4, Seletivo Nacional Sênior, Comitê Feminino, menos de 68 quilos. Comitê Feminino, menos de 68 quilos, apresentar-se diretamente no tatame 4. Classificado no Comitê Sênior Masculino, menos de 67 quilos. Túlio Araújo, de Pernambuco. Atleta Túlio, comparecer à mesa de controle.